Está entrando no ar o programa Obras de Pedro de Camargo. Produção e apresentação, Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e este é o programa Obras de Pedro de Camargo, que você está acompanhando conosco aqui na Rádio da Fraternidade, meu caro ouvinte. Graças à sua contribuição, daqueles que podem realizá-la, esse programa está no ar. Ao Clube da Fraternidade, que tantos ouvintes se associaram e vem realizando esse apoio para que a mensagem cristã espírita alcance a todos os lares, no mundo inteiro, hoje através da internet. Então estamos estudando essa nova obra, em nova fase do estudo do programa, o livro Em Torno do Mestre, que tem por autor Pedro de Camargo, a editora da Federação Espírita Brasileira, e seguindo a sequência dos títulos dos capítulos desse livro, hoje vamos estudar o capítulo denominado Renúncia. Não pode haver progresso integral sem renúncia. A obra do aperfeiçoamento do nosso espírito, urdida de renúncias sob aspectos multiformes, não há caráter consolidado que se não funde numa série de renúncias. Quem não sabe renunciar, jamais firmará as bases seguras de sua evolução. Renunciar é vencer. Vencer é viver. A redenção é impraticável fora da órbita das renúncias. Só nesse ambiente o espírito conquista a liberdade e firma o seu império. Então Pedro de Camargo começa o parágrafo desse capítulo afirmando que é preciso fazer a distinção entre o bem e o mal, fazer através do discernimento a diferença daquilo que nós consideramos ser prejudicial para nós mesmos daquilo que representa o bem, e não exatamente o que chamamos de bom, por ser o nosso gosto. E que só há realmente evolução. Repare que ele coloca a palavra integral, progresso integral, se houver essa postura de reconhecimento das nossas condições de necessidade de transformação pessoal. O homem é um animal que se espiritualiza. Veio do império dos instintos e caminha para o reinado da razão. O desenvolvimento harmônico dos atributos do espírito, que são inteligência, razão, vontade e sentimentos, determina naturalmente o recuo do instinto. À medida que o espírito assegura seu poder, a animalidade se restringe. Semelhante transição de um para outro reino é obra de renúncia. Então nós temos os atributos harmônicos do espírito que cabem o seu desenvolvimento em função de uma obra muito íntima, do esforço muito próprio de cada um de nós, no seu tempo, no uso do seu interesse, pelo uso da vontade, pelo uso da razão, pelo uso da inteligência, para alcançar as culminâncias dos sentimentos. Mas que sentimentos são esses, meu caro ouvinte? Vamos buscar as diretrizes libertadoras na doutrina espírita. Diretrizes libertadoras. Do Evangelho segundo o Espiritismo, o capítulo 9, Bem-aventurados os que são brandos e pacíficos, no seu item 8, Obediência e Resignação.
A doutrina de Jesus ensina, em todos os seus pontos, a obediência e a resignação, duas virtudes companheiras da doçura e muito ativas, se bem os homens erradamente as confundam com a negação do sentimento e da vontade. A obediência é o consentimento da razão. A resignação é o consentimento do coração. Forças ativas ambas, porquanto carregam o fardo das provações que a revolta insensata deixa cair. O pusilânime, ou seja, o fraco, não pode ser resignado, do mesmo modo que o orgulhoso e o egoísta não podem ser obedientes. Jesus foi a encarnação dessas virtudes, que a antiguidade material desprezava. Ele veio no momento em que a sociedade romana padecia nos desfalecimentos da corrupção. Veio fazer que no seio da humanidade deprimida brilhasse os triunfos do sacrifício e da renúncia carnal. E Pedro de Camargo continua: o instinto representa o domínio da carne, a razão, o do espírito. Há estágios na vida dos seres em que o instinto tem a primazia, época da irracionalidade. Outros há em que o despotismo do instinto constitui a fonte de todos os males, ciclo racional. O animal tem no instinto seu guia. Para o homem, o guia deve ser a razão. Sempre que esta fraqueja, cedendo lugar àquele, o homem erra e sofre. Erra porque se deixa arrastar, tendo já o leme e a bússola para orientar-se, ao sabor das vagas que o desviam do roteiro normal da vida. Sofre porque o erro é causa cujo efeito é a dor. O instinto não reúne os requisitos necessários para satisfazer as aspirações do espírito. Antes, constitui-lhe embaraço. Daí a necessidade de restringi-lo, impondo limites cada vez mais restritos às suas exigências. E isto só se consegue pela renúncia. A grande maioria dos homens vegeta entre duas tiranias, uma que atua no seu interior e se denomina instinto, outra que age de fora para dentro e se chama sentidos. Subjugado pelo instinto e fascinado pelos sentidos, o homem torna-se um ser híbrido, incoerente e extravagante, capaz de todas as aberrações. Só a renúncia, jugulando a cobiça e refreando os instintos, poderá quebrar os grilhões desse duplo e aviltante cativeiro. É o que o apóstolo Paulo aconselha em sua epístola. Epístolas são cartas, meu caro ouvinte, aos romanos, sob os seguintes dizeres: rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos como um sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, pois em tal importa o culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que proveis qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Para que o nosso corpo seja um sacrifício vivo em oferenda perpétua, é indispensável manter aceso o fogo da renúncia na imolação do instinto e da cobiça. Se alguém vem a mim e não renuncia a seu pai, mãe, mulher, filhos, irmãos e irmãs, e ainda a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Assim, pois todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo que possui, não pode ser meu discípulo. Quem tem ouvidos de ouvir, ouça. Pedro de Camargo substituiu do texto do Evangelho Novo Testamento a palavra ódio,
que significa amar menos? Vamos elucidar este verso. Elucidando o verso. Do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 23, Estranha Moral. O item 3. Odiar os pais. Explicação do codificador Allan Kardec. Certas palavras, aliás muito raras, atribuídas ao Cristo, fazem tão singular contraste com seu modo habitual de falar, que instintivamente se lhes repele o sentido literal, sem que a sublimidade da sua doutrina sofra qualquer dano. Escritas depois de sua morte, pois que nenhum dos evangelhos foi redigido enquanto ele viveu, lícito é acreditar-se que em casos como este, o fundo do seu pensamento não foi bem expresso, ou que não é menos provável o sentido primitivo, passando de uma língua para outra, há de ter experimentado alguma alteração. Basta que um erro se haja cometido uma vez para que os copiadores o tenham repetido, como se dá frequentemente com relação aos fatos históricos. O termo odiar, nesta frase de Lucas, se alguém vem a mim e não odeia seu pai e sua mãe, está compreendido nessa hipótese. A ninguém acudirá atribuir a Jesus. Será então supérfluo discuti-la e ainda menos tentar justificá-la? Importaria primeiro saber se ele a pronunciou, e em caso afirmativo, se na língua em que se exprimia, a palavra em questão tinha o mesmo valor que na nossa. Nessa passagem de João, aquele que odeia sua vida, neste mundo a conserva para a vida eterna, é indubitável que ela não exprime a ideia que lhe atribuímos. A língua hebraica não era rica e continha muitas palavras com várias significações. Tal, por exemplo, aqui no Gênesis designa as fases da criação. Servia simultaneamente para exprimir um período, qualquer de tempo e a revolução diurna. Sempre que o incomparável mestre fechava seus discursos com a frase "Quem tem ouvidos de ouvir, ouça", queria com isso dizer: quem for capaz, penetre o sentido dessas palavras, porque o meu ensino não está na letra que mata, mas no espírito que vivifica. O trecho acima inscrito acha-se em tais condições. Então não vamos deixar de cumprir os nossos deveres com os nossos familiares, com os laços consanguíneos, o dever que nos cabe em cada um desses papéis enquanto estamos aqui como encarnados, prosseguindo com os sentimentos desses vínculos. Mas, amando a Jesus mais do que as pessoas, nós vamos amar as pessoas com muito mais qualidade. Vamos continuar raciocinando sobre a renúncia já no próximo bloco. Participe do programa Obras de Pedro de Camargo enviando sua mensagem, dúvida ou sugestão pelo e-mail opg@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. Voltamos a apresentar o programa Obras de Pedro de Camargo. Produção e apresentação, Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, voltamos agora com o nosso programa de hoje, e que você já sabe, está acompanhando conosco capítulo após capítulo do livro Em Torno do Mestre, em nova fase de estudos do programa. Hoje estamos estudando o capítulo Renúncia, e Pedro Camargo está sendo mais do que direto e muito claro às nossas concepções e ao uso da razão. Sem a renúncia, sem a distinção do bem e do mal, sem reconhecermos aquilo que nós realizamos e sabemos que não é o bem para nós, não pode existir progresso integral. E as apropriações das palavras do Cristo vêm nos demonstrar o impacto pedagógico para encontrarmos um sentido verdadeiro nesse conjunto harmonioso que é o seu Evangelho. Então, amar menos, renunciar certos gostos, aptidões
que são muitas das vezes excessos e inutilidades que nos apropriamos em favor de um trabalho do bem que educa, que liberta, que nos dá paz de espírito, não nos conformando com este mundo, mas agindo como pacificadores no processo de transformação pessoal em favor da qualificação da sociedade. Jesus tinha o lar e a família na mais alta consideração. Segundo seu modo de ver, no lar e na família se consubstanciavam os maiores bens, aqueles a que o homem se achava mais intimamente ligado. Daí citar precisamente o lar e a família, ao lado da própria vida, como os objetos que fazem jus aos nossos maiores afetos e o nosso mais profundo e radicado apego. Todavia, esses tesouros devem ser renunciados quando constituam embaraços à obra da redenção de nossos espíritos. Mas, afinal, de que consta essa renúncia e como deve ser executada? Aqui cumpre lembrar as observações do Senhor. Quem tiver ouvidos de ouvir, ouça. Vamos elucidar este conceito. Elucidando conceitos. A renúncia, tal como Jesus a estabelece, não significa, no que respeita à família, o seu abandono, nem o arrefecimento do afeto que une os corações destinados a viverem sob o mesmo teto, e no que concerne aos bens temporais. A renúncia não importa tampouco em abrirmos mão de tudo que possuímos, transformando-nos em párias ou mendigos. Renúncia, segundo o critério evangélico, quer dizer capacidade moral, força de caráter capaz de sobrepor em qualquer emergência ou conjuntura a causa da justiça e da verdade acima de todos os interesses, de todas as volições e prazeres, e mesmo acima das nossas mais legítimas e caras afeições. Tal é a condição sine qua non, que significa, meu caro ouvinte, não pode existir sem isso. Então, tal é a condição estabelecida por Jesus para nos tornarmos seus discípulos. Esta importantíssima questão tem sido mal interpretada pela teologia de certos credos cristãos. Do estrabismo teológico nasceram os conventos. Os reclusos das celas supõem com isso apressar o dia da redenção de suas almas. Enganam-se redondamente, pois antes retardam a aurora desse dia glorioso. Não é fugindo da sociedade e se isolando egoisticamente entre as paredes de um cubículo que aceleraremos a evolução dos nossos espíritos. Os trânsfugas perdem a oportunidade de avançar na senda do progresso, porque evitam as lutas. É enfrentando os nossos inimigos, dentre os quais a morte é o derradeiro a vencer, no conceito de Paulo, que caminharemos com passo seguro na conquista do porvir. Então, esse esclarecimento também é bem claro na doutrina espírita, meu caro ouvinte. É o isolamento, a fuga da sociedade, a suposta ilusão de viver em paz, longe de tudo, ou enclausurando-se em locais de extremas condições de isolamento da sociedade, restringindo-nos pela religião, egoisticamente, que é a diferença quando nós nos sacrificamos em favor de servir. Então também existe essa diferença. Se houver a renúncia, o sacrifício pessoal em favor da sociedade, em favor do próximo, é crescimento espiritual. Mas por egoísmo, para fugir nessa suposta condição de paz, é prejuízo para o espírito. Os tabernáculos eternos não se abrem com gazua. Esse termo é muito utilizado por Pedro de Camargo e significa a estrutura de rodarmos a chave na porta. Ou seja, não é como uma chave especial que nós vamos entrar nos céus. E que pretende os habitantes do claustro se não abri-los com chave falsa? Os instintos amortecidos pelos cilícios, que são aquelas punições que as pessoas fazem
para si mesmas e seus próprios corpos, e pelos jejuns contínuos, não foram vencidos, não foram subjugados. Acham-se apenas impossibilitados de ação mediante processos anormais e, portanto, condenáveis. A virtude de convento é como a planta de estufa, só medra a coberto das intempéries. Então, Pedro de Camargo está deixando bem claro aqui que a maceração do corpo, a autopunição ou a falsa ideia de purificar o corpo restringindo-se, achando que é pela restrição do corpo também vai haver purificação do espírito, ou seja, deixar de administrar adequadamente as condições de zelo que temos que dar ao corpo, também é um processo de ilusão. Não é tal a renúncia ensinada por Jesus, que deu os mais inequívocos exemplos de sociabilidade, convivendo com os pecadores, tomando parte nos seus jantares, bodas e festins, a despeito mesmo das censuras acrimoniosas do farisaísmo, que o cobria de apodos por isso. Então, por Jesus estar sempre próximo da multidão, sempre junto às festividades, sempre procurando aguardar a oportunidade mais adequada para ensinar, socializando-se sempre, é um grande exemplo para nós, para também buscarmos nos socializarmos, estarmos sempre convivendo com a sociedade e exemplificando aquilo que pudermos no exercício do bem que já concebemos. A filha que deixa seus pais, que abandona o lar e a sociedade para sepultar-se num convento, comete um ato de fanatismo. Ela não renunciou a pai, mãe, irmãos, irmãs e a tudo quanto tem no sentido em que o divino mestre preceitua. Ela deixou de cumprir o seu dever junto da família e da sociedade, fugindo às lutas e às vicissitudes da vida humana e social. O arrefecimento e o repúdio às afeições de família, consequentes ao enclausuramento, são antes delito do que virtude. Já dizia o apóstolo João, sábia e judiciosamente, se não amas a teu irmão que vês, como amarás a Deus que não vês? O que Jesus pede não é o desafeto aos membros de nossa família, não é o repúdio do lar. Essa mansão sagrada onde se forjam as virtudes fundamentais do cristianismo. Não é a abstinência de tudo que nos alegra, conforta e refrigera a alma. Não é a privação do conforto, do bem-estar e da independência material ou financeira. Não é o estrangulamento de todas as aspirações do melhor porque nosso ser naturalmente anela. Porque isso seria uma monstruosidade, seria a nossa morte moral, com efeito do embrutecimento, da abulia, que significa o enfraquecimento da vontade, a que condenássemos nosso espírito. O que Jesus requer dos seus discípulos é, como já ficou dito acima, a coragem moral, a disposição de ânimo, capaz de resistir a todas as seduções do mundo, colocando acima de tudo, inclusive de nossos mais santos afetos e da nossa própria vida, o ideal de justiça e de amor, que sua doutrina encerra e do qual ele mesmo é o símbolo e o exemplo. E chegou o momento, meu caro ouvinte, de você receber a mensagem do Mestre. Mensagem do Mestre. Se alguém vem a mim e não ama menos a seu pai e a sua mãe, a sua mulher e a seus filhos, a seus irmãos e irmãs, mesmo a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. E quem quer que não carregue a sua cruz e me siga, não pode ser meu discípulo. Assim, aquele dentre vós que não renunciar a tudo o que tem, não pode ser meu discípulo. Lucas, capítulo 14, versículos 25 a 27 e 33. Para as nossas libertações em espírito, meu caro ouvinte. Amar o Mestre, vê-lo como exemplo vivo em nossas vidas, para que dessa qualificação possamos ser coerentes, possamos cumprir o nosso dever, dentro do papel consanguíneo, temporário,
que Deus nos colocou dentro da família, dentro da sociedade, nas nossas profissões, nas nossas atividades de exercício do bem, no núcleo religioso em que abraçamos. Sempre em busca do discernimento entre o bem e o mal, daquilo que a nossa consciência considera, aquilo que o nosso coração pede como recurso de libertação para as nossas vidas. Que o esforço pela renúncia de cada um de nós nos aproxime cada vez mais das leis de Deus, de Jesus, o nosso irmão presente em espírito, em todos os momentos de nossa vida, hoje e sempre. Um grande abraço e até o próximo programa. Você ouviu o programa Obras de Pedro de Camargo. Produção e apresentação, Moisés Santos.